E nesse vídeo eu vou te falar a técnica infalível para você esquecer o ex de uma vez por todas. Eu sou Luísa Vono, sou criadora desse movimento Mulheres de Impacto, que é para você parar de aceitar migalha de homem, pelo amor de Deus, você é uma mulher incrível, mulher interessante, e eu vou te mostrar isso. Se você ainda não tá inscrita no meu canal do YouTube, tem um botão vermelho escrito INSCREVER-SE, aperta nele. E se você não me segue no Instagram, eu tô nessas duas redes sociais, como Luísa Vono, e eu quero você me acompanhar num lugar. E outro, porque são conteúdos diferentes. Já deixa seu like no vídeo, você sabe que quanto antes você faz isso nos vídeos que você assiste, você faz com que essa mensagem espalhe para mais pessoas. E se você já assistiu algum vídeo meu, você sabe que vale a pena. Vamos lá? Juntas somos mais fortes. E eu quero te mostrar o seguinte: primeira coisa é o que não fazer quando você termina um relacionamento. Para de se alimentar de migalhas. Sabe o que, que você faz quando você termina um relacionamento? Você fica rolando a, o seu Telefone ali nas fotos para rever aquelas fotos. Aí se aproveita e já liga também aquela música que lembrava vocês. Você tem uma playlist dessas músicas, né? Você bota para rodar enquanto você vê as fotos. Isso quando você não tá lá dentro do Instagram do cara vendo todos os stories dele, onde que ele foi e não só o dele, né? O do amigo, do amigo, do amigo, para ver se ele tava junto naquele dia. Não faz isso, cara. Ou se for para fazer, faça, mas por um período curto e determinado de tempo por exemplo eu vou fazer isso só esse final de semana pelos próximos dois dias coloca uma data para você não fazer mais é o que eu chamo de fDS fim do sofrimento estabeleça uma data para você não sofrer mais e a partir disso você vai criar um muro uma barreira porque me conta aqui como você fazer uma dieta focada mesmo com um pedaço de pizza, com um hambúrguer, aquele chocolate mais gostoso, a sua sobremesa preferida na sua frente, dançando, fazendo dancinhas para você? Imagina o sorvete lá. Ah. Você me quer. Não dá, gente. Você não vai resistir. Aquela tentação tá ali, tá te chamando, tá gritando seu nome. Você tem que tirar essas coisas da sua vida. Então, quando eu falo de criar essa barreira, é tirar essas coisas. É deletar sim o telefone dele, deletar as conversas que vocês tiveram, deletar essas fotos, ou, no mínimo, no mínimo, arquivar num lugar que vai ser muito difícil de você acessar. Mas deixa eu te contar: tudo isso é escolha. É você que escolhe, porque o telefone não tem vida própria sozinha, né? As mensagens dele, as fotos, dele não popam aqui na, na sua cara, assim, do nada, né? A gente não vive ainda essa era de que as coisas surgem na sua frente. Você tem comando sobre a sua mão, sobre o seu dedinho que vai lá naquela foto. Pra sofrer, né? Por que a gente escolhe isso? Próxima etapa aqui é a gente superar de uma vez por todas essa relação que acabou. E como a gente vai fazer isso? Relembrando por que essa relação acabou. E no mínimo, é porque ele não quis mais. E no máximo, o que é bem provável, por causa de inúmeras situações constrangedoras, ruins, terríveis que você passou ao lado dessa pessoa. Escreva cada uma dessas situações, cada um desses motivos, cada uma dessas lembranças ruins que ainda estão frescas na sua cabeça. Tem um processo dessa fase aí, quando isso acontece, que é a gente esquecer o que de ruim passou e a gente ficar presa ou no ideal que a gente criou na nossa cabeça ou nas coisas boas que aconteceram lá atrás, no começo, na primeira semana que eu conheci o cara, e não é real. Aproveita que isso tá fresco ainda, escreve num papel e leia e releia todos esses motivos, todas essas situações ruins que você passou do lado dessa pessoa muitas e muitas vezes. Não esqueça que teve um motivo para vocês terminarem. Mais uma coisa Pra te ajudar escolha um guardião que vai te acompanhar essa pessoa uma amiga a sua mãe alguém muito próximo alguém que te ama mesmo que te ama de verdade escolha uma pessoa uma amiga uma pessoa que vai te acompanhar aí nesse processo e que sempre que você ficar triste ou com vontade de ligar para o cara ou de olhar os Stories dele o que você vai fazer é ligar para ela é mandar mensagem para ela e ela também vai te acompanhar te perguntando te ligando para saber como você tá leia essa lista para essa amiga ou manda para ela, para ela também te lembrar das coisas que você passou. E por fim, o principal, o que vai te reerguer, te fortalecer cuide do seu emocional. É hora de você olhar para dentro e se cuidar, se amar, resgatar o seu amor próprio. Bora elevar essa energia. Resgata lá a sua listinha de sonhos, os seus sonhos engavetados. Meu pai que costumava falar isso, né? Quando eu terminava um relacionamento, ele falava: "Uai, então talvez agora você reative aquele seu sonho de morar fora, de fazer intercâmbio, disso ou de daquilo". Ele sempre me lembrava de algum sonho que eu tinha abandonado quando eu entrei naquele relacionamento. Quais são as coisas que alimentam a sua alma? Seu ser, os seus sonhos, a sua vida interessante. Talvez agora você olhe para essa lista de coisas e não veja graça em nenhuma delas, mas faça mesmo sem vontade. Faça mesmo sem achar que aquilo vai ser incrível ou que aquilo vai te ajudar. Faça porque você sabe que o resultado vai vir. Cada pequena coisa que você fizer um banho gostoso, uma hidratação na pele, uma saída com as amigas, uma ida ao shopping, por exemplo coisas que realmente te alimentam um livro um curso todas essas coisas que fazem bem para você elas podem não ter graça agora mas se você continuar fazendo elas vão enchendo pouquinho pouquinho quase de forma imperceptível o seu tanque de energia você não vai perceber mas a soma dessas pequenas ações vai resgatar a mulher incrível que você é e não se esqueça óbvio de fazer atividade física porque quando você faz atividade física você libera endorfina e outros hormônios no seu corpo que dão prazer que dão essa sensação de coisa boa e que fazem tão bem a gente e que nessa hora que a gente termina um relacionamento ou que a gente tá muito mal, se vai, né? Então, é importante a gente resgatar isso. E a atividade física pode te ajudar muito. Agora me conta de tudo isso que eu trouxe aqui, qual dessas coisas você ainda não tá fazendo? Todas, uma ou outra, você me conta nos comentários, eu quero saber. Se teve alguma coisa aqui que eu falei que foi diferente, que foi novidade para você. E ó, se em algum momento passou na sua cabeça voltar com o ex, então, assiste esse outro vídeo que eu gravei. Se você está assistindo pelo YouTube, você consegue ver linkado aqui mesmo para você ir direto para esse outro vídeo sobre voltar com o ex. Não volte com o ex antes de assistir esse vídeo. Se foi útil, deixa seu like no vídeo, deixa um coração. Se você está assistindo do Instagram, você tem a opção de salvar esse vídeo. Manda para uma amiga que talvez esteja nesse momento precisando dessa palavra aqui. Quando você envia o um vídeo para mais pessoas, quando você deixa seu like, seu comentário, a mensagem do nosso canal se espalha para mais mulheres e mais mulheres reconhecem o seu valor, o seu poder e param de aceitar pouco e menos do que merecem dos homens. Um beijo para você. Até o próximo vídeo.